Olá, amigos e amigas, que tal? Bem-vindos então aqui ao canal, já sabe, ser feliz. E hoje, passando aqui uma nova aventura, um novo mapa. Olha, que susto! Amigos e amigas, que tal? Bem-vindos então aqui ao canal, já sabes, ser feliz e se és a primeira vez, bem-vindo! E vamos passar o novo mapa, que já todos conheceis, onde vamos tratar o tema da minaria. Este mapa está muito, muito divertido. Só está atualmente para PC. É um mapa que foi modificado. E no capítulo de hoje, vamos tirar aí uma dúvida a um subscritor e também uma dúvida para o Facebook sobre o Follow Me. Como vamos passar uma nova aventura? Esta é a zona da pedreira, onde podemos carregar aqui. Grava no trem e transportar para o outro lado. Vai, deixámo-lo aqui. E passamos lá com o tema do Follow Me. E vamos transportar para a nossa pedreira. Aqui, esta maquinaria. Poder carregar também noutro caminhão. Mas preferi, para não arriscar, levar este... em terra. O Follow Me é Control F, guia de distância, tens que sair. Como vamos levar 3 veículos, agora Follow Me de novo, Control F, volvemos a sair. A sair e já corremos aqui a nossa traffic up. Vamos conferir se virem todos. Estamos no modo Follow Me. Sim, um bien. Sim, virem todos. O que tens que ter cuidado com o modo Follow Me. É não há seres grandes curvas, aceleração. Tienes... O veículo te vai perseguir sempre. Agora estamos escutando o sonido. Teremos aqui a zona do vino. Esta é a zona do vino. Esta é a zona da azeite. E já conheceis esta granja, não? Está modificada, está muito bem. Deixarei na descrição do vídeo o mapa. Os modos para poderes jogar. Ele vem louco aqui, ó. Vamos tentar chegar com ele. Aqui o Follow Me está muito bem para poder desviar o tráfico. Ora bem, vamos ver. Espera. Estudar o mapa. Ai. Creio que vamos ter que ir por aqui. É por aqui. Bem, agora vamos ter problemas com o Follow Me. Porque não me vai seguir. Porque eu me passei.
E ali o Volvo de trás. Vamos ver se conseguimos recuperar aqui o Follow Me. Bem, o Follow Me só... Deixa eu ver se ele vem. Vamos tentar fazer um 360. Não. Vamos anular. Vamos puxar aqui o Volvo atrás. Ai, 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 ai. Despedir trabalhador. Tens que despedir o trabalhador. Despedimo-lo. Se me há passado lá a saída. Já sabes que amanhã estaremos aí. No canal com mais um Farming Simulator. Bem, vamos repetir a operação. Control F. Mas o control do lado esquerdo. Direito, perdão, não. Control F. São os pré-ajustes do Follow Me. Salimos. Agora já temos em posição aqui o Kenny Hodge. Volvemos a ser Ctrl F. E ele já vai atrás de ti. Não. Xa. Vamos ver se ele recua. Que vá. Despedimos de novo. Ai, que ele não está bem. Ai. Me olvidei de ativar o Follow Me. Control F. Mira, não está dentro do teu ângulo de visão. Porque eu estou naquela. Só não é picado. Tens que estar atrás do veículo. Não pode estar... Ai. Que se passa? Aí é o outro de trás a empurrar. Não está no ângulo de visão. Por isso, Follow Me, guia. Te recomendo um veículo sempre mais lento a prosseguir. Primeiro estão em gravado, não. Vamos. Creio que é o de trás. Agora já vão. Bem.
ver se vou rápido. Já ela vai empurrar. O follow me te sigue. Primeiro, agora comandamos aí as curvas. Segue sempre a tua ruta, desde que tu vá certinho. O veículo de trás tem que ser mais lento, senão tu passa por arriba. Vamos então entrar aqui. Farming Simulator. Size 2020. E esta é a minaria. A mina de... Não sei se vamos conseguir se reparar. Vamos a... Já que temos aqui... Mira, sempre não sigo. O follow me não pode, não ativa. Mira, matou. Vai, vamos. Vamos então. Ei, ei, oh, oh, oh. Bem, já que estamos aqui, vamos a barrar a minaria, a mina de mármore. É diferente, é uma maneira diferente de jogar Farming Simulator. Isso é a mina de granito. Mármore não, granito, creio. Alguém que me corrija. E vamos ter que carregar estas pedras. Vamos a correr. E vamos a provar. Bajamos aqui com o nosso Volvo também, que também é um mod. Vamos ver o mapa, se este não está em nossa propriedade. Comprar. Aproveitamos e compramos também aqui. Vamos provar uma coisa.
Podia dar para entrar. Mas eu creio que vamos ter que fazer aqui uma coisa. Oh, aqui não é Silas entrada. Ah, não teremos produção ainda. Esteja o banho. Não, eu creio que vamos ter que algo na de mods. Onde é que está aqui? Bem, amigos, já conseguimos ativar então aqui o mármore. Já está aqui a produzir mármore. Já teremos aqui em passar a produzir. Para ativar a produção de mármore, tem-se que vir aqui à caseta que eu tinha passado por ela, não ativei. E tem-se que em passar relhando água, esta parte. Eu meti o máximo. Para que comeces a produzir mármore, tens que relenar o máximo de água. Comprar. És muito cara a água para aqui, mas também podes transportá-la. Eu, neste caso, optei por comprar. Já que o mármore é caro. Vamos então passar aqui carregando a primeira pedra de mármore, vamos ver se não lá partimos. E vamos tentar a carregar aí no Volvo. Já sabes que te deixarei na descrição do vídeo o pedalante. Ah, o objetivo é que ela caiga. Mas ela tem que cair de outra maneira. Porque assim, mira, já teremos problemas no modo. Vamos arrebentá-lo. Não dá, não. Já caído para trás. Com os falhos de alguns modos. Mas assim te vais melhor. Deixa-me pôr a câmera aqui. Antes deste lado. Assim. Empurramos até ao final. Ela vai melhor na pala completa. Oi. Deixa eu ver, creio que ainda temos que aproximar um pouco mais. Sim. Assim. Agora. Agora sim. Ai. Me coloquei aqui. Está muito bem este novo mapa. Já temos outra pedra também aí, de mármore. Creio que tem que quedar noutra posição. Não pode quedar nesta. Só vai levar na pedra.
Quem tá lá, sim. Aguentar um pouquinho. Ai, agora não pode com ela. Vamos encostá-la de novo à parede. Tem que ser esta posição. Tem que ser nesta posição. E vamos a ser com mais cuidado ainda. Tentar lá pela direita. Está bem para o Farming Simulator 19. De uma maneira diferente de jogar o Farming. Mais alternativas. Aqui já vais a ser o Alcatrão. Quando eu quero, por exemplo, alcatroar ou meter piso novo. Não sei se vamos conseguir. Anda para trás. Que é complicado meter lá aí. Mas está 100%. Aí, já está. Creio que é uma maneira diferente de jogar farming. Aqui é pedreiro. É melhor quitar daqui da abaixo da pedreira. Santa, a mim me gusta esta nova maneira de jogar. Ah, vale. Se me ha caído. Se me ha caído. Se me ha caído. Já temos outra pedra. Eu aqui o melhor. No, no es. Así vas a quedar mejor. Muy bien. No. Es. Esta primera cámara. Ah, sí. Que aproveche ya que va para arriba. Vamos ter que necesitar dos máquinas destas. Está bien para jugar en equipo también. Se quiserem jogar contra, com nós outros.
É só dizer. Esta é a parte da pedreira. Amanhã estou pensando em jogar online esta parte. Este modo. A pedra vai cair. Deixa eu ver se eu consigo meter esta para arriba. Aí. Não sei não. Ajustar a câmara primeiro. Ah, consegui. Aí estamos justito aí. Mas dá. Conseguimos salir. E esta é a zona de descarga. Não, aqui é a zona de carga. Desplegar. Assim das nosso sujeito, assim, afinal nosso sujeito. Bem, amigos, então isto é tudo por hoje. Já sabe, ser feliz. Deixa-me correr a outra. Vai para outra pedra. E termino o vídeo aí. Antes de mais, quero saludar Álvaro Monzão. Um saludo especial para ele. Também quero deixar os mods que para o Follow Me. São necessários. E os que não deves descarregar. Atenção que este só está disponível para o Follow Me. Só está disponível. Ai. Bem, é fácil de meter lá de pé. O Follow Me só está disponível para PC e Mac. Ele tinha provado em Mac. Creio que se a pusermos aqui, lá vendemos. Deixa eu ver. Não. Sempre outra coisa. Isto é outra coisa. Ah, claro. Não, já temos aqui. Temos. Sim, tem razão. Já temos aqui. Claro, eu ativei também a máquina há pouco. Estamos produzindo. A produção é aqui e vai sair aqui.
são estas. E já podemos vender. Mas isto já necessitamos de outro... de outro touro. Está muito bem, está divertido. Creio que vai ser um capítulo aqui dedicado ao mármore, outro. Bem, o Follow Me, já sabes, o seguidor ainda está de trás. Agora vamos ao parque e aproveitamos, levamos o nosso ajudante de trás. Follow Me, seguidor atrás de ti. Vamos ao parque porque temos que comprar um outro remolque já para o capítulo de manhã. Se vires, eu acelero muito e ele vai muito. Mas bem, né? E dando-lhe ouro. Também. Aqui temos que frenar um pouco, senão ele também se pode ir de gasolineira aqui. Está diferente, se repararem, está muito diferente do normal. Vou adelantá-los aqui pela direita para ver o que é que o outro faz, Sabina. Que teve um acidente, creio. E olha que é atenido. Se reparares, ele vai meio louco. O Follow Me tem que te seguir certinho, senão... Mira, onde nós batemos, ele também bateu. Tens que conduzir com muitíssimo cuidado aqui com o Follow Me. Para ativar, já sabes, Ctrl F. Vamos com cuidado. E aproveitamos para nos despedirmos do personal, que temos que também dar aí os mods necessários. Esta zona do vinho, temos vinho diferente, que também haremos aí um capítulozito dedicado. Aqui sim, já temos o cultivo todo. Aí vem ele. Já chegamos ao nosso parque. Ah, podes parar por aí. Bem, vamos então guardar a partida. Vamos guardar a partida e despedir aqui. E para te dizer o modo que tu não tens que descarregar, guardar partido e abandonar partido. E aproveito para saludar Alba Monzon, Rébia Maria Garcia, Eduardo Bolstilho, de Alfa Alex of Favor Gaming. Um saludo especial, já sabe, ser feliz. Adam Taylor, um saludo. Jean Maria Garcia, um saludo. KDJ Strong, um saludo também, já sabe, ser feliz. Carlos Bairros e Javier Mizão Mazini, um saludo especial, já sabe, ser feliz. Os modos que tens que descarregar para jogar. Continuar.
Este modo, contrato modo. Este. Contrato modo não é compatível com Follow Me. Não podes adicionar contrato modo. Vale? O Follow Me não é compatível com contrato modo. Encontra na página VN. Onde está o Follow Me? Follow Me. Este. Follow Me versão 1.0. Encontras aí na página. Mas se tens instalado contrato de modo, que são os 4 jogadores, só 4 ajudantes, já não te és compatível, vale? Bem, então sou especial, já sabes, ser feliz e até uma próxima, amigos. Graças mais uma vez.